Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Mauro trazendo mais um vídeo para vocês. Dessa vez, galera, vamos fazer um desafio aqui de carro monstro com dois personagens gigantes. É isso aí, temos aqui o Hulk grandão e temos ali do outro lado o desafiante, o Hulk vermelho também gigante, galera. A gente já vai entrar aqui no nosso carro, botamos aqui um gigantão aqui, o maior carro do GTA, tirando aqui aquelas carretonas grandona. Então vamos entrar aqui no nosso carro e vamos ver se a gente consegue finalizar, hein? Vai ser uma chance para cada um, galera, já vai começar e vamos ver quem vai chegar no final. Show de bola, galera! O primeiro Hulk demorou um pouquinho, mas conseguiu fazer o salto, já caiu aqui na piscina de bolas. Perfeito, perfeito! Já vamos voltar lá pro comecinho pra gente vir agora com o próximo herói. O segundo Hulk já tá preparando para entrar no seu carro, já tá entrando aqui no seu carrão. Vamos ver se esse Hulk consegue finalizar, hein?
Show de bola, galera. Perfeito, perfeito. O segundo Hulk também chegou no finalzinho. Fez o percurso bem certinho ali. Ele teve algumas dificuldades só, mas conseguiram chegar no final. Então coloca aí no comentário se vocês acertaram qual foi o campeão aqui. Beleza? Então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like para ajudar a gente. Se inscreve aí no canal. Muito obrigado. Fica com Deus. Fui!